E a Polícia Civil investiga as agressões sofridas por uma mulher dentro de um ônibus. As câmeras de segurança do veículo vão ajudar na identificação do suspeito. Reportagem completa para você. Me deu um monte de ferrada na cabeça, na perna, no ombro. E falava o tempo todo assim, não morreu ainda não? Agora eu vou te matar. O depoimento é de uma mulher vítima da violência, dentro de um transporte público. Gravamos com ela em frente a um posto de saúde que fica em Contagem, enquanto ela aguardava para retirar os pontos na cabeça. Uma das marcas da violência que ela jamais vai esquecer. Ela conta que outros 4 passageiros, além do motorista, estavam no veículo, mas ninguém fez nada. O motorista passou perto do batalhão de polícia, podia ter parado. A vítima desceu naquela parada de ônibus, atravessou a rua correndo e pediu ajuda nesta loja de assistência técnica. E foram essas meninas, 2 irmãs, é que ajudaram essa vítima. Como que ela chegou aqui? Ela chegou bem assustada, ela estava sangrando pela cabeça, até que ela estava procurando entender a situação, tentou explicar para a gente o que aconteceu, e aí a gente fechou a porta aguardando o irmão dela chegar. Foi aí que o irmão dela que chegou e espantou o rapaz ali. Eu tenho que voltar a trabalhar, né? Eu tenho que voltar à minha vida, né? Aí, mas eu não sei como é que eu vou fazer.